Olha só, gente, essa aproximação é um pouso em Piracicaba. Eu conheço o piloto, conheço o avião. Está se aproximando aí com vento de direita. Olha o trabalho que ele tem para manter a aeronave no alinhamento da pista. Você vê que tem uma dificuldade muito grande, né? Mas tinha tudo para dar errado. Isso podia batido, poderia sair da pista, mas ele consegue controlar a aeronave, vai levando e finalmente consegue fazer um pouso perfeito.